you <laughs> Pessoal, tudo certo com vocês? Eu sou a Cata, e esse aqui é o Crialité. E no vídeo de hoje eu vou conversar com vocês um pouquinho aqui sobre a minha experiência e sobre o que, que trata a história do conto da novela, né, da Maíra Seguowalt, que é o que encontramos nas Chamas. Eu já quero deixar o aviso aqui para vocês, pessoal. Que nessa história a gente vai tratar de questões como abuso psicológico, abuso emocional, abuso físico, enfim. Então, se vocês estiverem passando por algum momento de fragilidade emocional referente a esses assuntos ou sinta que esses assuntos podem te desencadear algum sentimento ruim, no momento não façam essa leitura, aguardem um pouquinho e também não assistam o vídeo agora, tá? Eu vou acabar contando aqui um pouco da história para vocês sem dar spoilers, mas eu vou contar bastante da minha experiência. E os sentimentos que eu tive podem acabar desencadeando também algum tipo de lembrança então, assim, pessoal, vamos nos privar, tá? Nossa saúde mental em primeiro lugar, tá? Deixa o aviso aqui para vocês, então, pra gente poder começar a conversar sobre o trabalho da Maíra. Mas antes de começar esse vídeo aqui, né, pessoal? Não esqueçam de se inscrever no canal, de deixar o joinha de vocês, de deixar um comentário me contando se tu já leu, se tem vontade de ler o conto da autora. E não esqueçam também de acompanhar o CRLT nas outras redes sociais, que é o Twitter e o Instagram. <laughs> Agora sim a gente pode conversar sobre essa história que tem bastante coisa pra gente refletir, pra gente pensar e pra gente poder discutir também. Vou começar aqui falando pra vocês então quem é Maíra Sigwalt. Para quem não conhece, né, eu acho muito difícil. A Maíra ela é uma booktuber também. Inclusive ela foi uma das primeiras pessoas que eu acompanhava aqui no BookTube muito, muitos anos antes de eu vir para cá. Nossa, muitos anos antes mesmo. Eu gosto muito do trabalho dela, eu gosto muito dos vídeos dela. Então assim que eu vi que ela tinha lançado uma novela, tinha lançado um trabalho, eu fiquei curiosa para conhecer. E aí eu enrolei um pouquinho, enrolei um pouquinho. Deixei ele esperando lá no Kindle e finalmente então eu consegui ler. Era uma das minhas metas para janeiro e assim eu terminei de ler ele ontem de noite. Então esse vídeo aqui pode sair um pouco emocionado. Muito provavelmente vai sair muito emocionado. Aqui nós vamos encontrar a história da Camila. A Camila ela é adulta e ela está precisando voltar para a casa dos tios, onde ela passou um período da infância dela, um período muito traumático da infância dela. Ela tá voltando para lá depois de muitos anos afastada daquela casa, afastada dos tios convivendo só com a mãe, que foi quem pediu que ela voltasse lá na casa para pegar algumas fotos, algumas lembranças, porque a mãe já está ali basicamente no leito de morte. Esse é um conto, gente, que traz discussões de uma forma tão inusitada que eu fiquei perplexa. Eu fiquei realmente assim impressionada com a forma, com a sensibilidade que a Maíra teve para tratar desses assuntos aqui. Eu acho que eu não tinha lido Algo nesse sentido, o abuso retratado dessa forma, metaforicamente. Porque, mesmo existindo a questão ali de a gente saber o que vai acontecer, a gente vendo a cena acontecer, ela é tratada de uma forma metafórica. E, e isso traz também aquela questão do nosso cérebro fazendo coisas para nos proteger, para nos privar daquilo que nos faz sofrer. A partir do momento que a Camila entra naquela casa, a gente vai entrar numa viagem junto com ela. Em cada lugar que ela vai da casa, ela retorna ao passado. E o mais interessante aqui é como a autora faz isso, essas transições de tempo. Para eu explicar melhor, para vocês visualizarem, é como se de um capítulo para o outro existisse uma pessoa adulta parada na frente de um quadro, assim, aí a câmera virasse em torno de todo o que tem em volta, e quando voltasse para o personagem, ele tá criança, então houve uma transição ali. É como se ela estivesse caminhando naquela casa adulta, e aí no outro capítulo. Ela tá criança e a gente acompanha toda a situação dela que aconteceu ali durante a infância, no período que ela passou na casa dos tios. Desde o começo da história, existe uma aura, alguma coisa que acontece ali que fica explícito, fica claro que algo vai acontecer com a personagem. Seja porque ela tá mais velha chegando ali na casa, a gente sabe que existe um trauma, que existe um acontecimento que marcou a vida dela por completo, ou seja a partir da própria personagem quando criança porque existe todo um mistério em volta daquela casa, o mistério do quarto da prima, do desaparecimento da prima que simplesmente foi embora, sumiu e ninguém fala sobre isso, a família fica em silêncio, é um assunto que não pode ser conversado. Parece que existe todo um filtro que envolve assim uma penumbra na história. E isso é um ponto muito positivo para a obra, porque eu acho que combinou muito com essa história toda e com a construção toda que a Maíra fez nessa história. A Camila, então, que é a nossa protagonista, ela acaba ficando no quarto dessa prima. Ela tá lá na casa dos tios, especificamente por conta de que a mãe dela vai ter que ir pra Portugal resolver algumas questões ali familiares. A avó materna da Camila faleceu e ela morava lá em Portugal. Então a mãe vai ter que ir lá resolver toda a burocracia e a Camila vai acabar ficando com os tios porque ela não tem mais o pai na vida dela. Eu não sei nem como explicar essa parte para vocês porque, apesar de estar tá acontecendo momentos felizes, da interação dela com os tios ser interessante e ser ok, sabe, uma coisa, um tio, enfim, existe aquele momento, assim, que tudo vira. Uma cena em que tá todo mundo bem, brincando, e do nada existe um corte naquela cena, assim, que é abrupto. Um determinado acontecimento que vai editar todo o resto da narrativa. E só esse acontecimento já me deixou assim, sabe. Eu falei, meu Deus, agora, agora é só esperar. Eu fiquei com esse sentimento. Esse aqui é um conto, uma novela que é desesperadora. Eu acho que esse é o nome, assim, é desesperadora. Eu senti uma angústia enorme pela protagonista, porque a Maíra também coloca alguns detalhes que fazem a gente se conectar com ela. Algumas coisas que ela fala, por ser criança, por ser mais nova, a gente consegue se conectar com ela, lembrando da gente na infância, enfim, coisas corriqueiras, algum pensamento dela, e já isso Cresce uma conexão com a protagonista. E eu me senti tão dentro da história, ficou, foi uma coisa tão gráfica. A questão da biblioteca do tio que existe ali, porque ela gosta muito de ler a personagem. E vai crescendo uma angústia tão grande porque a protagonista sabe que tá alguma coisa acontecendo, ela sabe que tem algo errado, ela é uma criança, gente. Sabe? E como eu tava comentando, é tudo tão gráfico, eu consigo imaginar completamente aquela biblioteca que ela fala, aquelas prateleiras, a casa em si eu consegui imaginar super bem. É uma história que eu imagino que se passe ali em, nos anos 2000, basicamente. Eu sei que a protagonista acaba encontrando alguns diários da prima, da Amanda, que é a prima dela, e esses diários são datados de 96, então deve ser um pouco tempo depois, alguns anos depois. E assim, gente foi uma narrativa que foi me consumindo. Mas este é o ponto da história, é isso que eu gostaria de deixar claro. Se tu vai ler esse conto, é isso que tu vai encontrar porque essa é a proposta da história. E algo que eu achei muito interessante aqui, além dessa transição assim de um capítulo para outro, é a forma como a Maíra lida. Como ela apresenta para nós a questão do abuso que a personagem vai sofrer E a questão de como isso afetou a vida dela Como esses traumas nos consomem Aquela casa é o um monstro da vida dela Aquela casa representa tudo de ruim que já aconteceu E existem algumas frases aqui sobre isso Que são impressionantes Eu fiquei, assim, impactada com essas frases Foi uma narrativa que me fez chorar muito Eu chorei no meio do caminho Com algumas coisas que estavam acontecendo E eu chorei de alívio Eu chorei de alívio no final da história Por causa que o final eu fui, assim, pensando isso vai acontecer, isso vai acontecer. Eu comecei até procurar alento assim, procurar conforto, sabendo que eu conheço um pouco o estilo da autora, eu conheço um pouco as coisas que ela pensa, eu falei assim, ela não vai fazer isso. Ela não vai fazer isso só para me confortar. No meio do caminho, existe até alguns elementos mágicos, vamos dizer assim, alguma coisa que acontece ali no meio. A gente, o público, o leitor, consegue entender muito bem que aquilo ali é uma metáfora. Existe um determinado acontecimento no meio da narrativa que deixa explícito que aquilo ali é uma metáfora para todo o sofrimento que a personagem está vivendo. E uma metáfora para a pessoa que está fazendo isso com ela. Além de todo esse sofrimento que a personagem já está passando, tentando entender essas questões, existe também o sofrimento da distância da mãe. Ela é muito próxima da mãe dela. E com a partida da mãe, ela está em sofrimento. Várias vezes eu me coloquei, pensando na Catarina lá de 10, 11 anos, em como eu ficaria se eu estivesse na situação dela, numa casa diferente, com pessoas que tu não é próxima que não convivem contigo e que do dia para noite te dão tudo e daqui a pouco já não te dão mais nada, é angustiante, é um sentimento muito angustiante e ela transmitiu isso muito bem aqui na história através da protagonista, porque ela é só uma criança e tu vê a criança te narrando aquela história, sabendo que ela tá correndo perigo, sabendo que alguma coisa está acontecendo porque ela olha as fotos da prima no quarto dela, e vê o olhar dela sumindo, sabe? Ela vê o sorriso no rosto da Amanda sumindo ao longo dos anos e ela sabe que tem alguma coisa acontecendo. E é aí então que ela encontra uma outra personagem muito importante para a narrativa inclusive, que vai se tornar uma pessoa muito importante ali na vida dela, uma divisora de águas. O nome dela é Michelle. A Maíra vai trabalhar essa questão do amor também, na né? descoberta da amizade, do amor, só que não é o foco da história, ela não vai chegar a construir um casal, não, não é o foco. Até porque eu acho que, além de não ser o foco da narrativa, ela estava passando por uma situação muito complicada ali naquele momento e a Michelle representou, assim, um, uma salvação. É muito bonita a forma como a Maíra construiu a amizade da Michelle e da Camila. Ela criou alguns diálogos para elas, muito bonita, é por isso que eu gosto tanto de livro com criança, de história com criança. Elas se pertencem, é muito engraçado isso. Elas fazem de tudo e elas acreditam uma na outra, isso é muito legal. É, é basicamente elas contra o mundo, é basicamente isso. A Maíra, que também ela traz personagens muito emblemáticas e traz bastante representatividade também. Assim como ela, a protagonista também é indígena e ela deixa isso explícito na narrativa. Ela conta também algumas questões que as personagens já viveram por conta de serem quem elas são. Essa novela me surpreendeu muito no sentido de que eu não esperava que quase nada disso fosse acontecer. Eu esperava uma história linear, eu esperava outra coisa. Eu não sei nem explicar direitinho para vocês o que eu esperava, eu só sei que eu fui surpreendida e fui arrebatada pela história. É uma história que vai te entregar diversos sentimentos. Eu fiquei tensa, eu fiquei triste, eu fiquei preocupada, eu fiquei melancólica, eu chorei. Então, são sentimentos fortes que ela vai trazer, com certeza. O que encontramos nas chamas, gente, vai ser uma história que vai tratar do passado, sobre traumas, sobre como esses traumas afetam a nossa vida. Sobre como a gente fica presa a eles. A gente quer superar, mas a gente não consegue, então a gente quer apagar, quer fingir que não existe, quer fingir que não aconteceu, quer guardar numa caixa e queimar. Mas também não deixa de ser uma história sobre amor, sobre amizade, sobre como é importante ter alguém em quem a gente confia, sobre como é importante ser acolhido em algum lugar e se sentir bem naquele lugar. É sobre tu ter que lidar com a dor que o outro te causa, uma coisa que tu não escolheu. É sobre tu ter que lidar com algo que não foi tu que escolheu e que mesmo assim é um peso que tu vai ter que carregar. Não é uma história sobre vingança, é uma história sobre reconciliação com o passado é sobre perdão consigo mesmo. Tô arrepiada, gente. Eu, eu, eu fiquei assim o tempo todo durante a leitura. Eu fiquei muito assim durante a leitura de verdade. Eu acho então que eu vou encerrar aqui o meu comentário sobre essa história, porque apesar de não ser uma história muito grande, ela é muito complexa, muito cheia de detalhes. De metáforas e a metáfora, meu Deus, gente, a metáfora, sim. Eu fiquei realmente muito surpresa positivamente com a narrativa nesse ponto. Eu não esperava que eu fosse encontrar alguma coisa nesse formato. Eu gostei bastante mesmo. Eu acho que eu já expliquei aqui pra vocês tudo que vocês vão encontrar na narrativa através da minha perspectiva, da minha experiência, tá? Eu falo aqui pra vocês, gente, única e exclusivamente da perspectiva da experiência que eu tive com a narrativa. Foi uma narrativa assim que me marcou. Eu com certeza vou pensar muito tempo nessa história, ainda vou refletir. Eu tenho certeza que daqui a pouco eu vou pensar mais alguma coisa e amanhã eu vou pensar outra. E eu acho que vale muito a pena a gente seguir um diálogo aqui nos comentários, quem já leu, quem tem vontade de ler, porque é uma história que traz um peso muito grande pra gente. Bom, gente, esse então foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado das reflexões. Gostado do vídeo que eu trouxe aqui para vocês? Então eu quero agradecer muito a atenção de vocês, espero mesmo que tenham gostado. Me contem aqui nos comentários. Muito obrigada mesmo pela atenção, pessoal! Meu beijão para vocês e até o próximo vídeo aqui do Crialité!